Days without water along the sun soaked road. We cross over borders get where we are, and it's all for you. It's all for you. It's all for you. It's all for you. I did it all for you. It's all for you. It's all for you. It's all for you. Nights without sleeping. Cause you fear the night. And days without E aí, meu povo, começando mais um vídeo aqui com vocês e pra vocês. Gente, acabei de tomar banho. Passei um negócio no rosto. Só é hidratante, tá, gente? Desodorante, né, menina? vai ficar chorosa, perfume. penteamos o cabelo. Lavamos o cabelo e pinteamos esse cabelo. E agora... Ô, oh, vem, Guti, vem, vovó. Ah, meu companheiro. E agora, meu povo, vou passar aqui um cafezinho para mim. Não tá tão cedo, mas eu quero tomar um cafezinho. Olha, o cafezinho já passou, já tá praticamente na hora do almoço. Não, tá quase na hora do almoço. Mas eu quero café, gente. Vamos passar um cafezinho? Vamos. Meu povo, se tem um cantinho que eu gosto aqui em casa, é o meu cantinho do café, gente. Mas eu tô pensando em fazer umas mudancinhas nele. Botar aqui umas canecas, tá vendo? colocar essas outras coisas pra cá pra cima e colocar umas canecas aqui pra ficar mais fácil pra mim. Toda vez que eu vou tomar café, eu tenho que ir lá na cozinha. Deixa eu colocar aqui a cápsula. Ai, meu povo. Minha pastora viu eu tomando café... É, como é que se fala? Tomando, usando a, cafe, a cafeteira, né? Doce Gusto. Ela falou: Você trouxe da cafeteira do Brasil? Eu falei: Não, comprei aqui na Amazon. Espera, agora, é, quando ficar verdinho aqui, eu posso virar esse pininho pra lá. Aí eu falei: Não, pastora, comprei aqui. Deixa eu virar pra mim. Eu falei: Não, pastora, eu comprei aqui. Aí ela falou: Nossa, eu amo o café da Doce Gusto. Não sabia que vendia aqui na Amazon. Vou comprar. E quando eu for no Brasil. lá Eu tomo, eu tomo sempre no Brasil, na casa da minha sogra, que lá tem várias capas. Gente, vocês acreditam? Que tem cápsulas aí no Brasil que não tem aqui, não tem. Ela falou que tem quick não sei o que, ela é Choco, não sei o que, ela acho que Galac também. Menina, que não tem essas coisas. Só tem assim os principais, sabe? Aí eu falei pra pastora, como, como se não quisesse nada. Eu falei, pastora, Deus abençoe sua vida. Quando a senhora fala no Brasil, a senhora pode trazer hoje para mim. Se me fala acho que tem lá que eu vou te encomendar alguma <laughs> Que a gente não perde a oportunidade. <laughs> Gente, eu fiquei, eu fiquei assim, porque aqui não tem, gente, aqui tem cappuccino, aqui tem é, café expresso, tem o expresso, tem café longo, tem café americano, tem caramel maquiaro, tem moca, sabe? Mas não tem esses é, Nesquik, essas não tem, menina, sei lá, os Estados Unidos tá atrasado, o Brasil tá mais avançado nessa área de café, assim, essas coisas... Meu Deus, tô doida pra lá poder ir agora. Vou até olhar pra lá poder ir no Brasil, mas tira, tô brincando. Deixa eu passar meu cafezinho aqui. my breath. mostrar pra vocês agora as roupas que eu comprei para as crianças. Você lembra que eu falei para vocês? Gente, é cada roupa tão bonitinha. E eu gostei do modelinho delas, que é meio... Aquele modelinho meio jovenzinho, sabe? Não assim, que eu não gosto de vestir as crianças com um estilo adulto. Eles são crianças, tem que vestir com cri... é, roupa de criança, mas são roupas de criança, assim, estilosinha, sabe? Com nome, assim, de Nova York, essas coisas. Bem americanizada. Eu vou mostrar pra vocês, vamos lá. Aqui, meu povo. Isabela e Lucas estão na escola, né? Forraram a cama deles, que eu falei pra eles que tinha que forrar. Olha como é que forraram. Menina, criança é um negócio, né? Mas eu não reclamo, não. Pra eles eu não fico reclamando, não, gente. Pra eles poderem me ajudar, né? Sempre dentro de casa e ter o prazer de me ajudar. Ela em ajudar, ontem, tanto o Bela quanto o Lucas me ajudou, mas eu vi que na hora que tava editando, eu cortei muitos pedacinhos porque ontem, para quem não sabe, o vídeo de ontem foi praticamente para quem não me acompanha lá no Instagram. Se você não me acompanha, já corre lá para me acompanhar na página do Facebook também, que a gente tá sempre fazendo live, postando coisas diferenciadas. É, como é que fala, conteúdos diferentes para vocês lá também. Mas lá no Facebook praticamente todo dia tem live, então corre lá. Facebook é família FK e o meu Instagram é Kesa Raquel oficial. Então é, eu tava ontem editando e tem algumas partezinhas que eu cortei, né, pra poder eu terminar a edição rápido e poder liberar o vídeo para vocês. Tanto que o vídeo de ontem, ele foi pro canal, já ia dar acho que nove horas, era oito e pouca da noite. Mas eu quis fazer na entrega para vocês, como o de hoje também. Tô gravando hoje pra ir pro, pra ir pro canal hoje. E aí... É, eu acabei que não mostrei para vocês, né? Mas ontem o Lucas e a Isabela me ajudou, gente. Eles têm me ajudado quando eles estão em casa, quando eles chegam, tipo assim, a caminha deles tá desse jeito, porque foram eles que arrumaram. Então, assim, a cada dia que passar, eles vão aprendendo a cuidar mais das coisinhas deles, entendeu? E eu quero muito que isso aconteça, vaso. Agora eu vou mostrar para vocês as roupinhas deles aqui povo. O closet eles que estão mantendo, tá vendo? Um lado é do Lucas, um lado é da Bela. Não fica 100% o tempo todo, mas ó, eles estão mantendo. Tá começando a ficar bagunçadinha, eu já pego. Ó, vai lá, cuida do closet que o closet tá ficando bagunçadinho. Ontem também eu dobrei roupa, deixei a roupa deles aqui, ó, da, um lado da Bela, um lado dele para eles guardarem. E eles estão fazendo cada dia mais tarefinha com a mamãe. E ó, deixa eu botar aqui na cama da Bela, veio nesse saco aqui. Olha aqui, gente. O nome da, do site é esse daqui, ó. Temu, tá vendo? Eu vou mostrar pra vocês agora os lookzinhos, muito bonitinho. Deixa eu pegar aqui pra, botar, pra poder mostrar pra vocês, né? Ó, essa, essa. Como é que se fala? Esse site não tem ainda no Brasil, mas ele é igualzinho a Shein, E me falaram também que é igual a Shopee, Shopee, acho que é o nome. É, as roupas são praticamente iguais, os valores também. Ele é bem barato, assim. É, são roupas assim vocês vão ver estilosas com preço assim mais em conta sabe gente eu amei ó vem todas assim ó A da Shein vem escrito Shein né esse daqui não vem com esse como é que fala? esse saquinho também é um saquinho que tem tipo um ziplock tá vendo mas não tem nada escrito só tem mesmo um negócio assim escrito normal sabe ó o primeiro é do Lucas olha gente que jaqueta estilosa olha isso Olha isso, gente. Eu amei muito essa jaqueta dele. Olha aqui. Eu amei muito. Eu vou tentar colocar é, as fotinhas das roupas, tá? para vocês aqui. Olha, gente. Olha que bonitinho. Eu amei muito esse casaquinho dele. Ó. E olha ó, o tecido. O que eu gostei mais foi o tecido. Olha aqui. Dá pra vocês verem? O tecido gostoso. Eu já sei que quando eu for lavar, eu não vou poder lavar, tipo assim, na máquina, né? Porque tem, é preto com branco. Então. Não acho que não vai ficar legal na hora de lavar. E tem um pequeno detalhe aqui, ó. Qual é o detalhe? Esse nomezinho aqui, Chicago. Tá vendo aqui? Gente, eu acho tão assim americanizado esse tipo de, de casaco, sabe? Tô dando para comprar um pro Thiago também, mas o Thiago chato para esses negócios. ele não gosta mais que a mãe compra casaco para ele, roupa para ele, ele gosta, ele tem, como ele fala, mãe, eu tenho o meu estilo. Gente, às vezes para mim é tão engraçado porque assim eu tenho dois. Eu tenho um casal que são jovens e um casal que são crianças, né? A Júlia e o Tiago já são jovens, já, já não precisa tanto de mim quanto as crianças, já decidem as coisas sozinhos, já fazem coisas sozinhos. Isso para mim é muito gratificante porque significa que eles cresceram, que eles estão se tornando independentes, mas ao mesmo tempo. Eu olho pro Lucas e pra Isabela, eu até postei ontem um rios um que eu já tinha feito tem tempo, aí eu me deparei com ele, eu repostei ele ontem no meu Instagram, porque eu me deparei com aquele rios e eu falei, gente, o tempo tá passando tão rápido, vocês têm essa, essa percepção? Eu falei, hoje o, o Lucas, a Isabela e o Lucas precisa de mim, mas daqui a pouco também não vai estar precisando. Gente, do nada, né? Eu mostrando pra vocês, fazendo um vídeo aqui de roupa e a pessoa vem com reflexão. Mas é porque, gente, isso me, me... Não tem como não refletir sobre isso. Eles permitiram... Não é que eles permitiram. Eles falam vai, mãe, pode escolher. Não é isso. A gente vai lá e compra. Só que com a Júlia e com o Tiago, já é diferente, sabe? Não tem mais aquela coisa de eu vou comprar pra você. Mãe, eu tô precisando de casaco disso daquilo. Ou eles mesmo vão, porque agora a Jujuba dirige. Então ela e o Tiago saem direto. Ou eles falam: "Mãe, me leva em tal lugar" ou vão comigo em tal lugar?", porque uma coisa assim, graças a Deus, eles gostam muito da, dos meus pitacos. Mas é são só pitacos, né? Quem decide o tipo de roupa que eles vão usar é tipo eles. Portanto, que seja com decência, com ordem, entendeu? Não seja uma coisa meio assim. Pode comprar, não tem problema. Então, assim, eu sinto essa eu faço, eu tô fazendo essa reflexão porque ontem eu realmente senti isso e agora peguei na roupa das crianças, eu senti de novo. Que o tempo tá passando rápido, a gente fica feliz de ver os filhos crescendo, mas ao mesmo tempo a gente vai sentindo que eles vai passando o ano e eles não vão mais precisando da gente como antes. Menina, você já pensou nisso? Se não pensou, não pensa, não, porque deixa a gente meio assim, né? Não, mas não vamos ficar tristes, não. Vamos ficar feliz. Significa que daqui a pouco chegam os netos, os netos, Glória. Porque hoje em dia, gente, ter mais de uma geração nessa terra são para poucos. A gente vê o quanto jovens, crianças têm morrido, quantas famílias têm sido destruídas, mas a nossa está no Senhor. E um dia, a gente não tem que ficar triste, não. Um dia nós vamos ver nossos filhos casando, vivendo a vida deles, tendo família. Glória a Deus. Vamos continuar aqui na roupa. Vou mostrar agora outra roupa para vocês. A roupa que eu vou mostrar agora, ela é mais simplesinha. Vou botar a foto para vocês verem aí. E olha aqui, gente. É um shortinho, tá vendo? Eu vou botar a foto, que eu acho que na foto vocês vão ter mais noção, sabe? É um shortinho escrito Los Angeles. E uma blusinha. Ó. Escrito Los Angeles também, tá vendo? É um conjuntinho. O tecido eu gostei, porque o tecido é aquele tecido que você lava e seca sozinho, sabe? Que é aquele tecido gostosinho, fresquinho. Eu gostei, eu acho que ele vai usar bastante. É, até o, o inverno chegar, né? Porque quando o inverno chegar, ele vai deixar para usar mais na primavera e no verão. Por isso que eu comprei tudo tamanho grande. É... Vou mostrar aqui também mais um do Lucas. Ih, não, gente. O do Lucas são quatro. Não, são três conjuntos. Só que eu comprei uma jaqueta a mais, porque jaqueta o Lucas tava precisando. Ó, esse conjuntinho aqui também é do Lucas, mas ele é, é unissex. É unissex que se fala, não é, gente? É unissex, ó. Ele é assim, ó. O moletom, ó, é o moletom, ó. Tá vendo? E a calça. Ó. Tem a listrinha também até embaixo, tá vendo? Então ele é unissex, tanto o Lucas quanto a Isabela pode usar, mas eu comprei pro Lucas. Porque eu achei mais estilo dele, assim, ele botar com uma botinha marrom, sabe? Com uma toquinha, assim, na época do inverno. E, e como o Lucas já vai fazer aniversário esse mês, gente. Como ele tem aniversário, tem final do ano aí também. Então, eu já comprei mais roupinhas para deixar para ele pro final do ano também. Tanto que essa jaquetinha que ele, que ele tá ali, a aquela que tá escrito Chicago, eu acho que eu vou guardar pra ele botar no ano novo, que ano novo aqui a gente costuma sempre passar na igreja, porque tem culto, aí depois tem ceia, tem festa, a gente chega em casa só Jesus sabe a hora. E Natal a gente ainda tá decidindo pra onde a gente vai. Natal eu vou ter que comprar a roupa deles, que eu não comprei, porque Natal eu gosto que eles passem com uma roupinha assim, estilo Natal, sabe? Esse ano eu tô pensando em passar com pijama. Aí ah, enfim, vamos ver, né? Mais para frente. Ó, é outro conjuntinho, essa cor eu amei, amei essa cor no Lucas também. Ó, tá escrito aqui, ó: Nova York, tá vendo? Aí é o shortinho com essa blusinha aqui. Gente, não é estilosa? Olha isso aqui, gente: com a blusinha, ó. Escrito Nova York em cima. Olha aqui na pontinha da camisa. Vou botar a fotinha pra vocês ver como é que é. Muito bonitinho esse conjuntinho, gente. Nele ficou. Uma gracinha. Agora eu vou mostrar pra vocês da bela. Da bela deveria ser três, né? Porque veio esse daqui, é, a mais. Vou mostrar pra vocês. Ó, veio mais um conjunto desse de Nova York. Tá vendo? Aí eu vou ter que devolver pra poder trocar pra bela por outra coisa. Eu não sei se veio errado ou se eu que coloquei errado. Você tem que até ver isso no site. Mas aqui, as coisas pra devolver é muito tranquilo. É só você colocar lá que você quer devolver, eles te mandam um código. Naquele código ali, você vai até o correio, aí você é, coloca lá, aí devolve para eles, e eles, acho que em dois dias, acho que há 48 horas, eles, é, tipo, te dão um crédito, sabe? No site para você comprar outra coisa naquele valor, entendeu? Hum, uma pausazinha. Menina, vem cá. Olha esse daqui da Bela, gente. É um casaquinho, tipo cropped, tá vendo? Só que é um cropped maior, porque eu não, não gosto que a Bela fica usando roupas assim, com a barriguinha de fora, sabe? Com essa golinha aqui. Aí que tá escrito, ó, 1998, Nova York. E aqui tem a sainha. Olha essa sainha, gente. Olha que gracinha! Aí é um conjuntinho, tá vendo? A sainha e a blusinha. Ai, gente, eu amei também. A Bela Amor. É bem estilo dela. A Bela gosta muito dessas roupas assim estilo Nova York, sabe? A gente mora na Flórida, mas meus filhos tudo gostam dessas roupinhas assim. Nova York, Los Angeles. Que é mais nesse estilo, assim, da cidade, sabe? Cadê a outra da Bela, gente? Aqui. Ai, gente, essa daqui eu amei. Essa daqui eu acho que eu vou colocar no Natal. Não. Natal não. Como é que fala? Ano Novo. Na Bela. Eu amei, gente. É um conjuntinho também. Vem o um cintinho preto, ó, tá vendo? Aí vem uma leg. Ó. A leg preta é tecido normal, tá vendo, ó, ó? tipo lycra. E aí tem a blusinha de cima. Olha essa blusinha, gente, ó. Olha a pontinha da manguinha, que gracinha, gente, ó. Aí aqui em cima, onde tem a golinha, é assim, ó. Aqui é a partinha assim, ó. Tá vendo? Soltinha. Aí tem a golazinha. Ó, tá vendo? Aí ela, ela é tipo aquela, aqueles camisetes, sabe? Que não é muito. Ela vai um pouco mais que embaixo da barriga, tipo no meio do bumbum, assim, sabe? Olha, gente, que bonitinho. Aí ainda tenho a calça, né? E aqui, ó, nessa parte, ó, tá vendo aqui? Vai um cintinho preto. Mas na foto acho que deu pra vocês entenderem gente eu amei amei a roupa, as roupinhas que eu comprei para eles eles também eles também gostaram foram só essas eu comprei três conjuntos para cada um o da Bela o outro que quando eu for trocar né é... Quando eu for devolver essa roupa, aí eu consegui o outro código, aí eu vou comprar mais uma, mais um conjuntinho, aí quando chegar eu mostro para vocês. Mas foram essas roupinhas, gente. Eu amei. Vocês gostaram? Coloca aí nos comentários que eu quero ver. E me falem aí, como é que tá as coisas aí pro Natal na casa de vocês, gente? Já estão comprando roupa? Já estão fazendo lista de presentes? Como é que vocês estão aí? Gente, esse ano. Esse ano não, esse mês tem Black Friday, né? Então, a gente sempre fica naquela expectativa do Black Friday, porque aqui Black Friday assim, tem umas promoção que vale muito a pena. Então eu já tô de olho. Aqui aqui é de tudo, de sapato, de roupa, de eletrodoméstico, de coisa de casa, é de tudo. Eu não comprei nada pra mim ainda. Pro marido também não, o Thiago e o Júlio também não compram nada ainda não, assim, de, de roupa, essas coisas, sabe? Mas eu lembro que no Brasil, eu comprava assim, como é que se fala? Não era parcelado não, parcelado também eu comprava, menina, porque tinha que ser parcelado. Mas era por prestação, tipo assim, um mês eu comprava para dois filhos, no outro mês eu comprava para mais dois filhos, no outro mês eu comprava para mim para pro marido, se sobrasse dinheiro, porque a gente sempre priorizava assim, a gente sempre gostou de... deixa eu abaixar um pouquinho a mão, gente, porque eu tô... Calma aí, moço, que eu vou. Calma aí, gente, que eu tenho que apoiar, senão assim, minha mão tá doendo, calma aí. Aí, como eu tava falando pra vocês, a gente sempre priorizava é, ter coisas assim, no final do ano, deixar a casa bonitinha, sabe? Aconchegante, deixar a casa decoradinha, comprar um móvel novo, alguma coisa nova para casa, e, claro, terceia. A gente sempre priorizou ter uma comidinha em casa ou fazer alguma coisa para se juntar com a família, porque lá era muito assim, né? Eu ia pra casa da minha mãe, ia pra casa do meu pai, ia por casa da minha sogra, aí dia 25 ia, ia para se juntar com a família do meu marido, que olha, é uma coisa que nesses quatro anos aqui, e todo final de ano eu sinto falta. Porque era muito, gente, meu final do ano era muito agitado e era muito bom. Era aquele momento de você rever os parentes que você ficava de sem ver o ano inteiro, e quando tava junto, menina, era, a gente ria a gente brincava, a gente comia, olha, não, não dava vontade de ir embora, sabe? E aí a gente sempre priorizava essas coisas. Aí, tipo assim, fez tudo que tem que fazer, comprou tudo para as crianças, comprou, deixou a casa ajeitadinha, fez compra, sobrou um dinheiro, a gente ia lá no Feirão das Malhas. O Feirão das Malhas era tipo assim um lugar que é cheio de barraquinha e vende várias roupas com preço mais em conta, porque vende assim, atacado e varejo. Vocês não tem noção, não, gente. Eu entrava lá, eu queria comprar tudo. Porque eu, eu não tinha o costume no Brasil de ficar comprando roupa, roupas sempre. Então, quando você vai num lugar que você vê um monte de roupa bonita, com preço mais em conta, você quer fazer o quê? Você quer comprar tudo, né? Aí a gente sempre ia final do ano lá, aí eu comprava bastante coisinha as crianças. Mas aí para mim, pro marido, a gente comprava umas coisinhas ou outras, sabe? O marido também, eu sempre pegava no pé dele para comprar roupa para ele no final do ano. Meu marido não era de comprar muita coisa para ele. E final do ano eu tinha que ficar, não? Vai comprar assim: compra essa calça, compra aquela bermuda, compra aquela blusa. Porque senão ele não comprava. Na tua casa também, assim, até hoje. Hoje ele até que compra uma coisinha ou outra. Mas assim, ele compra e me liga para me ver. Quer essa roupa aqui, essa, essa blusa aqui. Uma vez eu trabalhando com a mandinha, quando eu trabalhava na faxina ainda. Aí eu falei, eu tenho que atender. Aí a Amanda falou, quem é? Eu falei, o Flavinho. Mas ele não foi comprar, não sei o que, que. Eu tinha comentado com ela. Eu falei, é, mas eu tenho que aprovar a roupa que ele vai comprar, né? Ele me liga pra me poder ajudar ele a escolher as coisas, sabe? Aí, enfim, gente, é isso. Eu sentei aqui agora. Sabe o que eu vou fazer? Eu tenho que esperar um pouquinho. Que a casa tá limpinha direitinho, né? Que vocês viram que eu limpei ontem. Eu queria mesmo hoje, era dar um jeito nos quartos das crianças. Mas eu vou me dar o direito de sentar agora com o meu cafezinho e ligar a televisão e ver um vídeo que eu gosto. E vocês vão assistir um pouquinho comigo, aí eu vou lá vou buscar as crianças e vou mostrar para vocês também a cesta básica, que não esqueci não, Vaz Eu prometi eu vou mostrar. Na realidade é a cesta, meu marido trouxe ontem de noite, mas eu vou deixar, vou colocar só no final do vídeo para vocês. <laughs> porque vai ficar mais bonitinho, entendeu? O vídeo vai ficar mais arrumadinho, porque ele trouxe ontem de noite e eu mostrei para vocês ontem de noite. E é isso. Aí depois a gente fez um lanchinho, enfim. Daqui a pouco vocês vão ver aqui. Agora eu vou ver um pouquinho de vídeo, e daqui a pouco eu volto por aqui. Meu povo, eu tô aqui assistindo o canal da Jéssica, Jéssica Moura. Eu sigo a Jéssica, gente, desde aí do Brasil. Eu segui a ela, comecei a seguir no Instagram, ela tá com um canal no YouTube também. E eu gosto muito, gente. Se você gosta de canal assim, estilo vlog, sabe? Ela mora aí no Brasil, em São Paulo, em Guarulhos. E eu amo demais, assim, o estilo dos vídeos dela, sabe? Ela tá comprando coisinhas de decoração de Natal, ó. Se você gosta desse tipo de, de vídeo, de canal, assim, de vlog, vai lá. Segue a Jéssica. O nome do canal dela é Jéssica Moura. Eu vou deixar aqui na, na tela para vocês. E vai lá e fala assim, ó: Eu vim através da Késia da família ficar. Ela é uma linda, gente. Vocês vão gostar muito do canal dela. Tá aqui, falou, Oi, povo! Já peguei eles da escola. Então, é, a gente só tá indo pra casa, bem rápido. E aí, quando a gente ir pra casa, a gente vai ver um pouquinho de vídeo, um pouquinho de comer, comer. Povo, é <laughs> tô em casa, já dei comida pra eles, vai tá escovando o dente, porque ela tem que voltar pra escola. A minha, o meu turno de mãe turista, que vocês já conhecem, né? Então, eu tô... É, vou só pegar aqui minha... Como é que fala? Minha garrafinha d'água. Vou voltar para a escola para deixar a Bela, porque hoje ela tem treino da competição de matemática que ela vai participar. Aí eu volto para a escola e fico lá esperando ela. Enquanto isso, eu e o Lucas caminho um pouquinho. Mas eu vou deixar vocês agora é, vendo aí a cesta que o marido trouxe, gente. A cesta veio recheada, olha isso. Olha isso daqui, meu povo. Veio essa torta aqui de, ó, de pecã. Pecan é nozes. Olha isso, gente. Olha essa torta, gente, olha aqui. Parece que tá com uma cara que tá deliciosa. Agora eu vou mostrar pra vocês o que, que veio dentro da cesta. Pra quem não sabe, as cestas aqui são diferentes da né, do Brasil. No Brasil, a cesta vem mais com, com grosso, né? Arroz, feijão, açúcar, é, farinha de trigo. Como é que se fala aquele negócio? Farinha, farinha de mandioca, farinha de milho, sal, óleo. Aqui vem um pouco de cada coisa. E aí, eu vou mostrar pra vocês o que, que veio. Daqui vocês já estão vendo, né? Que veio fruta até frango inteiro. E para quem pode perguntar, Késia, mas esse frango tá bom, tá tudo certinho, gente? Tá, tá tudo certinho, tá? Olha aqui, meu povo, para vocês verem melhor. Até frango tem. Olha aqui, gente. Veio dois frangão. Olha isso. Ele tá congelado, por isso que tá molhado, gente. Veio esses dois frangão. Eu vou tirar as coisas para vocês verem melhor. Calma aí. Olha aqui, povo, deixei assim para vocês verem melhor, tá? Gente, tem esses pepinos aqui. Aqui tem bastante, né? Mas olha isso, gente. Quando meu marido foi lá pegar, aí já tava acabando de dar as cestas e uma pessoa pegou e deu essa caixa aqui, ó. De pepino, meu povo. Olha isso aqui. É uma caixa, gente. Olha isso aqui. É uma caixa, ó. Tem pepino até aqui em cima. Eu não sei nem o que eu vou fazer. Eu vou perguntar meus vizinhos se eles querem, sabe? E, gente, não tá estragado, não, tá? É pepino, filho. Olha aqui, gente. Não tá nada assim, ah, deu porque tá estragado. Não, gente. Tá tudo maravilhoso, tá tudo bom, ó. Ó. Tá vendo? Olha a caixa. Gente. Mas vamos lá. Mostrei para vocês os pepinos que veio. Aí veio essa lata aqui, ó, com vegetais. Tá vendo? Aí nesse, nessa lata vem ervilha, milho, cenoura e vagem. Aí veio duas latas de feijão. Feijão preto e feijão mulatinho. Aí aqui. Veio essas latas em conserva de batata, tá vendo? Também veio. Veio esse saco aqui de lentilha. Veio esse sacão aqui de maçã. Veio essa melancia inteirinha. Veio essa. Como é que se fala, gente? É... É raspberry. Também veio essa caixinha. Veio dois frangos inteiros. Veio essa couve flor aqui, ó. Gente, aqui, ó, boazinha. Não tem nada de ruim, tá vendo? Boazinha. Uma coisa que eu amei, gente, foi isso aqui, ó. Porque o, Lu, o Lucas e o Thiago, eles gostam muito de vitamina. E veio esses três sacões aqui de morango congelado. O Lucas, come até isso aqui puro. O quê? Olha que filho, que veio? O que é? É morango congelado, filho. Olha. Ó. Veio pode um monte. Pra mim. Depois, páscoa? depois. Não, pra escola. Ah, pra pode. Minha mãe vai botar pra você na merenda, tá? Mas qual é a comida? Calma aí, que eu, vou, que eu vou te dar, filho. Aí, gente, veio esses dois sacos bem grandões, ó. E eles têm aqui, ó, um quilo e pouco cada um. Esse daqui, ó, já foi até aberto, porque o Thiago já fez uma vitamina pra ele, tá vendo? Tem até uma banana ali, ó, que ele juntou e fez uma vitamina. Então, veio esses três sacões aqui. Veio essa torta. Gente, essa torta aqui tá com uma cara tão maravilhosa, Oi. ó. As cestas daqui vem um pouquinho de tudo, entendeu? Vem carne, vem fruta, vem latado, vem. Costuma vir, às vezes, veio feijão, mas não veio arroz, sabe? Mas costuma vir também arroz ou feijão. E sempre vem assim, torta, bolo, pão, sabe? Isso eu acho que é uma coisa bem legal, sabe? E sexta, gente, no início. Quando a gente chegou aqui nos Estados Unidos, nossa, como a gente era abençoado, gente. Eu tinha várias igrejas que eu pegava sexta. Eu pegava sexta e uma igreja semanal, na outra eu pegava quinzenal. E para muita gente pode falar assim: ai, pegar a sexta básica. Gente, pra mim, para minha família, no início, quando a gente chegou aqui, a gente não veio com muito dinheiro. Então, assim, era uma mão na roda. Eu já vivi milagres do Senhor com cestas. Eu lembro até hoje, lá no Alvista, onde eu morava, a gente se juntava, né, as meninas, né se juntavam e iam pegar cestas, às vezes o, iam três meninas comigo no meu carro, na outra semana eu ia no carro de outra menina, e teve um dia que eu comentando com, com elas no carro, falando, nossa, meu filho hoje me pediu para comer morango, e eu não tenho dinheiro para comprar, tal, não sei o que, nanã, e aí eu fui, sabe, eu falei assim, nossa, eu tô indo pegar essa cesta assim mas só Deus sabe o que, que a gente tá passando, essas, essas conversas que a gente desabafa assim com os amigos... Quando chegou lá que a gente pegou a nossa cesta, gente, a única cesta que veio morango foi a minha. E eu na hora nem me atentei. E aí uma amiga minha, que foi até a Tati, ela virou e falou assim, amiga, você viu, acho que não sei se foi a Tati se foi a Estela. Amiga, você percebeu, você viu que na sua cesta tem morango? Menina, quando eu vi aquilo, eu comecei a chorar. Porque assim, não era pelo morango, mas era, era pela provisão que o senhor fez. Porque é aquilo que a gente precisa, aquilo que é necessidade, gente, Deus não deixa faltar. E se ele deixar ficar sem chegar na tua vida, é porque ele quer te ensinar alguma coisa. E eu vou te falar: o tempo que a gente chegou aqui, a gente aprendeu muito. Hoje em dia, eu não pego mais cesta, porque eu tenho aquela, aquele pensamento, sabe? É, a gente não tá precisando mais pegar cesta. Então, eu prefiro deixar para as pessoas que estão chegando, que vão precisar. Aqui, ainda tem um detalhe: aqui você não pega a sexta porque você precisa. Porque, como eu falei. A maior parte das igrejas de lugares aqui dá cesta básica, gente. Eu acho que isso é muito bacana. assim, Eles têm convênios com os mercados, com lojas de comida. Então, para não jogar fora, eles doam para essas igrejas. As igrejas vão e distribuem. Eu acho isso muito bacana. Como eu queria que isso tivesse também no Brasil. Não sei se tem, mas se tiver, estão de parabéns aí também na sua cidade. Porque assim, eu falo pelo Rio, né? Eu, pelo Rio eu nunca conheci isso. Mas assim, eu queria mostrar para vocês porque vocês me pediram pra ver. Então eu espero que vocês tenham gostado de acompanhar, né? Tudo que veio hoje na sexta. E eu tô com pensamento também de as famílias que têm chegado, que eu tenho conhecido, de pegar esses endereços e ajudar eles também. E quando eu conseguir também levar alguém ou indicar alguém, eu vou e mostro para vocês. Povo. Já guardei tudinho. Botei na geladeira as coisas da geladeira. Guardei lá na dispensa as coisas da dispensa. E coloquei até as frutas aqui em cima da mesa, né? Só a melancia e as maçãs, porque as crianças podem ir comendo. Porque aí se eu guardo fruta também na geladeira, as crianças nem vêem e não come. Então o fruto eu gosto de, de botar na fruteira em cima da mesa. Aí guardei as coisas. E agora eu tô esperando só o marido chegar. Porque em vez de fazer janta hoje, eu vou fazer tipo aquele sanduíche natural pra gente comer. Aí eu tô esperando ele chegar com as coisinhas que eu pedi pra ele comprar. Aí eu vou mostrar pra vocês o que a gente vai comer.